That is good. All the time. Bom dia, amados irmãos. Bom dia, irmão. Alegria. Alegria. Ah. Alegria. Ah. Amém. Devemos nos alegrar porque hoje é o dia que fez o Senhor e devemos nos alegrar e nos regozijarmos nele. Vamos orar. Pai, nós, o Rei do Rei, estamos diante da Tua presença, Senhor. Somos falhos, meu Senhor e Salvador. Que a meditação, o Rei do Rei, do nosso coração, para a glória das palavras da nossa boca, Senhor, sejam agradáveis diante da Tua face, ó nosso Deus. Fala para nós, ó Rei do Rei, nós precisamos de ouvir a Tua santa, ó Rei do Rei, palavra, Senhor. Fala para nossos corações, Senhor, em nome e por amor de Cristo Jesus. Amém? Amém. A decisão que salvou ou mudou a minha e a tua vida. Amados irmãos, a crise pandêmica não somente veio fragilizar as economias mundiais, ela também trouxe uma grande erupção no seio da Igreja de Cristo e no que a vida espiritual diz respeito. Aqueles que liam a palavra de Deus fervorosamente antes da pandemia, muitos já não leem com a mesma intensidade. Os que não tinham uma agenda com Deus continuam sem decidir de fazer agenda. Os que uma ou outra vez vinham à igreja, acabaram por não regressar mais. Outros, porém, passaram a viver conforme o seu entendimento, conforme lhes bem entender, perdendo a sã doutrina. Tudo porque se acomodaram com a ausência da presença do Mestre. Amados irmãos, a Igreja hoje vive um multiplicado, ou vive estrondosamente em apostasia. O número de apóstatas na Igreja tem crescido dia após dia. Antes da pandemia e agora, durante a pandemia, muitos têm se desviado da Igreja. Covid não só vem, conforme disse, fragilizar a economia mundial, mas vem confrontar corações, vem confrontar a nossa fé, as nossas devoções. Amados irmãos, quando nós olhamos na história do filho perdido ou do filho pródigo, é um episódio que nenhum pai quer passar sobre esse episódio. É nos ensinado que nós devemos ensinar o menino no caminho que ele quer, que ele deve andar, para que não se desvie. Os pais fazem um grande esforço para que os filhos estejam alinhados à vontade da palavra de Deus. Os pais lutam dia após dia para que os filhos tenham momentos de devoções, para que os filhos tenham momentos de adorações, para que os filhos tenham momentos únicos, para além daquele momento coletivo, que é o culto familiar. Os pais também têm essa responsabilidade de chamar os seus filhos a estarem na presença de Deus. Mas uma das coisas que nós aprendemos aqui na passagem do filho pródigo é que, como pais, nós podemos fazer tudo pelos nossos filhos, mas que poderemos passar pela mesma dificuldade que esse pai passou. Poderemos passar por este mesmo episódio que esse pai vai passando. Amados irmãos, estar diante da vontade de Deus é um tema muito difícil. Estar na vontade de Deus é muito difícil para nós como cristãos. Qual é a vontade de Deus para com a humanidade? Qual é a vontade de Deus para com os seus filhos, para nós que somos os seus filhos? A vontade de Deus para nós é que nenhum de nós se perca. Né? Em João capítulo 17, versículo 12, Jesus Cristo disse que eu os cuidei, estava com eles, né? Para que nenhum deles se perdeu. Somente o filho da perdição, que era Judas. Judas se perdeu naquele momento. Mas a vontade de Cristo Jesus é que
cada um dos seus filhos, ninguém, cada um das suas ovelhas, ninguém saia do seu aprisco. Mas é algo que depende muito daquilo que é a devoção do Filho de Deus. Amados irmãos, estar no centro da vontade de Deus é um desafio para todo filho de Deus, pois dia após dia somos tentados a olhar naquilo que não vai de acordo à vontade de Deus. Imaginemos, amados irmãos, nós vamos à escola. Aqui, a maioria de nós somos estudantes, e há muitos adolescentes, há muitas crianças aqui nesse momento. Já imaginaste que teus colegas estão a fazer coisas que eles não poderiam fazer, e você sabe que não podes fazer, porque tens temor a Deus. Não somente vais prestar contas contra Deus, mas também vais dizer ao teu pai por que é que você teve essa conduta. Já imaginaste os teus colegas abusarem, a fazerem bullying de outros teus colegas, né? Você não pode fazer isso porque você sabe que não pode fazer isso, que é errado você abusar uma outra pessoa. Amados irmãos, já imaginamos nós que somos casados, temos amigos, que a conversa dele é só de falar de mulheres, é só de tocar, de mencionar mulheres. Isso temos visto em Angola. Quando eu estive em Angola durante os meus 6 meses, vi homens que são casados a falarem de mulher como se fosse um objeto, uma máquina. Enfim, nem precisamos mais ir a fundo. E eles falavam isso. Você não pode falar, porque você é cristão, e que, para além do temor que tu tens a Deus, você sabe que isso não te levará a lado nenhum. Amados irmãos, somos dia após dia tentados a fugir da vontade de Deus. Somos dia após dia afastados, né? Ou tentados a se afastar daquilo que é a vontade de Deus. E a bispa, uma vez, quando pregava, dizia que, como cristão, nós lutamos sempre. A nossa luta sempre é para estarmos alinhados à vontade de Deus. Essa é a maior luta de todo cristão. Foi a maior luta para o povo de Israel estar na vontade de Deus, porque ora eles murmuravam a Deus, ou ora eles adoravam outros falsos mestres, outros falsos deuses. Então, estar na vontade de Deus não é fácil como cristão. Estar na vontade de Deus não é algo muito fácil. Por quê? Porque, amados irmãos, devemos notar que a tentação não é pecado em si. A tentação não é pecado, é um despertar para que nós possamos olhar na nossa vida e saber que ali há perigo. Nós somos tentados dia após dia a cair, assim como o filho pródigo olhou e viu que já não merecia estar na casa do seu pai. O filho pródigo olhou e disse que aquele aprisco, né? Aquele lugar em que ele estava era muito pequeno, ele precisava de expandir, conforme dizem, desanuviar. O filho pródigo olhou e disse: eu preciso de desanuviar, estou muito sobrecarregado com muitas regras. É-me estabelecido muitas regras, é-me imposto muitas regras, e eu preciso de ver o que está lá, o que existe lá fora. O filho pródigo olhou: essa casa está muito boring. Estou cansado de ficar nessa casa. Estou cansado de continuar a fazer sempre, taxativamente, as mesmas coisas. Amados irmãos, o pecado é aliciante. O pecado, ele traz consigo várias propostas fantásticas para nós, né? Ele nos alicia de tal maneira que a verdade sempre é camuflada. Né? O pecado sempre mostra que o que nós tivermos a fazer é certo, né? Camuflando aquilo que é a verdade. Mas que, at the end of the day, tudo é uma farsa. Amados irmãos, precisamos, conforme a nossa a irmã Rebeca falou, precisamos estar em alerta, precisamos estar vigilantes. E que, para nós estarmos vigilantes, precisamos, dia após dia, fazer um exame de nós próprios. O Brother Anguiniza, no dia que ele pregou, ele falou que, como cristão, nós precisamos dia
após dia. Sempre precisamos de fazer introspecção, um exame a nós mesmos. A introspecção, o exame que nós, a autoanálise que nós fizemos de nós mesmos, nos mostrará como é que nós estamos, onde é que nós devemos partir. E que, amados irmãos, depois desse filho viver dissolutamente, né? Conforme a palavra vai dizer, viveu conforme ele queria, conforme ele bem entendeu. Esse filho viveu desregradamente, sem olhar naquilo. Ele sabia que era mal se prostituir. Ele sabia que não podia falar mal do seu próximo, por exemplo. Ele sabia que não podia beber, não podia fazer isso e aquilo, mas ele viveu fora da casa do seu pai, ele viveu desregradamente. Amados irmãos, mas que quando ele vivia desregradamente, chegou a uma situação muito precária da vida dele. Ele estava degradado, ele já estava consumado em pecado. Ele já vivia uma vida que não importava mais se ele orava, se ele meditava. Ele vivia conforme ele bem entendesse. E ele estava lá. Quando acabou todas as suas finanças, ele ficou, pediu, procurou emprego, né? Procurou tantas formas de conseguir um bom emprego, mas ele não conseguiu um melhor emprego, senão está a dar comida nos porcos. Amados irmãos, para um judeu chegar até esse estado, até de dar comida ao porco, até de comer as migalhas de um porco, É um estado de degradação, é um estado de depravação, conforme usam aquela palavra. É um estado horrível. E esse homem, conforme nós estávamos falando sobre a introspecção, sobre a autoanálise, esse homem olhou na sua vida que talvez não seria melhor sair na casa do seu pai. Ele olhou, ele viu que no lugar em que ele estava era tão horrível, né? Comparando com aquilo que com a dimensão de riqueza que o seu pai tinha, ou de comida, de bens que o seu pai tinha, ele olhou, ele viu, talvez não seria melhor sair na casa do meu pai. Os meus pais têm tantos trabalhadores e eles comem melhor do que esses trabalhadores. Eles comem melhor do que um trabalhador. Um trabalhador come melhor. Até um trabalhador come melhor. É conforme nós temos visto aí em Angola, casas de tantos ricos, que só aquele que leva cão, o salário dele é too much. Yeah. Comparando com nós, com aqueles que vão no serviço, de fato e gravado, até o que leva cão. Amados irmãos, ele disse, na casa do meu pai é o melhor lugar. Essa não era, essa é uma decisão errada que eu tomei. Então ele foi fazendo a autoanálise. Conforme Paulo também nos disse que, como cristão, em 2 Coríntios, capítulo 13, versículo 5, Paulo disse que é necessário, né, que nós façamos essa análise, se nós realmente estamos na fé. Se nós realmente devemos nos provar nós mesmos, se realmente nós somos cristãos. É necessário nós olharmos para nós mesmos, fazermos essa autoanálise, essa auto-introspecção, né? De vermos se realmente nós temos, a nossa conduta tem sido realmente como um verdadeiro cristão. É preciso, assim como nós fizemos análises periódicas quando nós vamos aos hospitais, como cristão, nós devemos fazer essa autoanálise. Como é que eu tenho um processo? Como é que tem sido a minha falha? Como é que tem sido o meu proceder com o meu próximo? Como é que... Amados irmãos, só a Bíblia mesmo e essa introspecção que nós fizemos é por intermédio da Bíblia. A palavra de Deus vai dizer em Hebreus capítulo 4, versículo 12, que a palavra de Deus é viva, é eficaz. É como uma faca de dois gumes que penetra no nosso coração e consegue discernir qual é a intenção do nosso coração. Ora, se nós, dia após dia, em constante buscar, nós vamos encontrar o que é que realmente quer. O que é que realmente Deus quer que nós façamos no nosso dia a dia? O que é que realmente Deus quer que nós mudemos na nossa vida? Porque there is always room for improvement. Há sempre
Nós não temos de que se vangloriar. Nós somente seremos na estatura de santos, de santidade, porque a santidade é o estado quando Cristo vier. Ao passo que a santificação é um processo contínuo. Nós continuaremos sempre a falhar, mas para que nós não caiamos no estado com que o filho pródigo caiu, nós precisamos dia após dia fazermos introspecção na nossa vida e deixarmos, não somente façamos a introspecção, a autoanálise, a examinação de nós mesmos, mas deixarmos que Deus cuide da verdadeira parte, que é mudarmos a nós mesmos. Amados irmãos, a palavra introspecção é muito importante na vida de um crente, porque ela também nos levará ao arrependimento, tal como levou o filho pródigo. O filho pródigo, quando fez essa análise, ele olhou e falou: não pode, eu aqui pereço de fome. Não pode eu levantar-me e que irei ter com meu pai. Amados irmãos, o filho pródigo disse: e levantar-me e irei ter com meu pai. E dir-lhe: pai, peguei contra ti e perante ti. Peguei contra ti, peguei contra o céu e perante ti. Já não sou digno de ser chamado teu filho. Faze-me como um dos teus trabalhadores. Amados irmãos, sem muita esperança, o filho pródigo ensaiava de que maneira é que ele falaria ao seu pai. De que maneira é que ele chegaria diante da face do seu pai. O arrependimento é uma mudança de 300 graus. De uma vida de pecado para uma vida de santidade. O filho pródigo decidiu vir ante a presença do seu pai e pedir perdão, amados irmãos. A decisão que salvou o filho pródigo, essa é a maior decisão que salvou o filho pródigo. Ser cristão não é fácil, mas é a melhor decisão que alguém possa tomar na sua vida. É a maior decisão que alguém possa tomar na sua vida. Porque há muitas pessoas que não conseguem olhar em si mesmo. Há muitas pessoas que não têm a mesma audácia, a mesma ousadia com que o filho pródigo teve. Eles querem continuar a viver dando as bolotas, dando comida nos porcos. Querem continuar a comer conforme o porco vive. Querem continuar a comer aquilo que é o vômito do cão. Mas o filho pródigo disse: não! Eu estou num estado de degradação, estou num estado horrível, estou num estado de pecado. Eu preciso de mudar, eu preciso que Deus salve-me. Amados irmãos, muitos não têm essa capacidade com que o filho pródigo teve, de olhar na sua vida e dizer que eu sou um pecador, pai, perdoa-me. E as reações, amados irmãos, se nós vermos as reações, quando nós estamos muito com Cristo, quando nós temos muito de Cristo, quando nós estamos cheios de Cristo, a nossa reação nunca é de ensoberbecimento. É sempre: pai, peguei contra ti, afasta-te de mim. Perdoa-me, eu sou um pecador. Pai, peguei contra ti, não sou digno, pai, não tenho nada que me vangloria, Senhor. Tenha misericórdia de mim, tão somente aceita-me, para que eu possa estar, pelo menos não vou estar junto contigo, mas vou estar próximo de ti, vou poder te olhar. Pai, me receba, pai. Perdoa-me, Senhor. Amados irmãos, o filho pródigo fez essa análise na sua vida. E quando ele decidiu sair para ir ao encontro do pai, ora que o pai, dia após dia, ia lá fora, sempre esperando o seu filho. Sempre à espera que o seu filho viesse. Oh, maravilha! Oh, que amor tão grande do Senhor! Amados irmãos, que dimensão de amor! Deus lá fora, esperando o seu filho. E o filho, quando viu, o pai, quando viu o seu filho, disse: ei, é o meu filho.
E o pai, o filho não esperou, ou seja, o pai não esperou que o filho viesse ao seu encontro. O pai foi ao encontro do filho. O pai foi ao encontro do filho. E o pai beijou. E o filho só queria pedir perdão, amados irmãos. O filho só queria dizer: pai, peguei contra ti, não sou digno. Peguei contra ti, peguei contra o céu, amados irmãos, vem. O homem disse: não somente peguei contra ti, mas peguei também contra o céu. Amados irmãos, o pai o recebeu sem nenhum corretivo, sem lhe dizer absolutamente nada. Ele pediu para que os servos fossem e trouxessem o melhor que aquela casa tinha, amados irmãos. Que bondade, que amor, que graça. Que graça. Amados irmãos, eu não sei em que estado é que o irmão está. Não sei em que estado é que a irmã está. Se é o estado do filho pródigo que saiu da sua casa e depois regressou. Ou o estado do irmão mais velho que está na casa do pai e continua com o coração cheio de ódio. Com o coração cheio de rancor, mas hoje, amados irmãos, você precisa de receber esse perdão, você precisa de receber essa graça de Deus, você precisa de receber, de olhar na tua vida que você precisa dessa graça, e você precisa deste perdão, e você precisa de redenção, porque todos pecaram e destituídos estão da glória de Deus. O salário do pecado é a morte, mas o dom gratuito de Deus é a vida eterna em Cristo Jesus que nos amou. Amados irmãos, você precisa de olhar na tua vida e ver que amor é esse. É só fazermos a análise entre o pai e o filho mais velho. O filho mais velho acusou. Esse é o papel do diabo Satanás. Esse é o papel do diabo. De nos acusar, de nos mostrar que nós realmente somos falhos, que nós realmente não precisamos da graça de Deus, que nós realmente não precisamos do perdão de Deus. E Deus, aquele pai, recebeu o seu filho com toda a graça, com todo o amor. Receba o perdão de Deus. Receba a graça de Deus, amados irmãos. Receba essa graça, porque Cristo disse que não precisam de médicos sãos, não precisam de médicos, não precisam de salvação os justos. Ele disse que eu vim para salvar o pecador e levá-lo ao arrependimento. Eu, porém, sou aquele filho, o mais moço. Eu quero ser o filho mais moço que aceitou o perdão de Deus, que aceitou a graça de Deus, que aceitou uma nova oportunidade de reconhecer, de recomeçar a sua vida, que aceitou uma nova aliança, porque o pai o beijou e deu-lhe uma nova aliança. Simboliza aceitação. O pai o aceitou na sua presença. Amados irmãos, a história, se nós repararmos, a história terminou o pai discutindo com o filho para que o filho entrasse em casa e comemorasse com ele. E Jesus Cristo pregava essa palavra aos fariseus, aos saduceus, que eles perguntavam: por que que você fica toda hora com os pecadores, os publicanos, homens desprezados, que não tinham fama naqueles dias? Eles não tinham fama, eram desprezados. E Jesus Cristo teve que sair da mesa com que ele estava, sentando com esses publicanos e esses pecadores que os fariseus o acusavam de serem pecadores, para que ele lhes convencesse que era necessário que esses fariseus se juntassem àquela mesa. Amados irmãos, a mesa de Deus está aberta. O Senhor Jesus Cristo abre. Deus tem aberto as suas mãos
para que nós venhamos ante a Ele, para que nós o recebamos. Eu vou terminar com que, vou pedir com que a pastora Virgínia, por favor, venha aqui em frente e termine em oração. E quem tiver a vontade de recomeçar a sua vida, a sua fé, esse é o momento tão crucial para a tua vida. É momento de fazer uma introspecção, deixar de comer bolotas, deixar de viver vida de porco. Uau, que palavra tão profunda! Que palavra tão profunda! Nós que somos filhos, nós que somos filhos e filhas, a gente sai da casa do pai para ir viver no chiqueiro, para ir ter vida de porco, comendo bolota, deixa o caviar, deixa o bacalhau e vai comer bolota com os porcos. Olha só o que nós andamos a fazer na nossa vida, minhas irmãs e meus irmãos, quando nós pecamos, quando nós saímos diante da frente do Senhor. Essa mensagem que o irmão trouxe, muito obrigada, irmão, por ter se deixado usar e por ter trazido essa lembrança para as nossas vidas. Simplesmente está nos dizendo que este é o comportamento de todos nós quando nós saímos da casa do Senhor. Esse é o nosso comportamento de todos nós quando nós saímos de diante da vida e da verdade e da luz, quando fazemos as coisas escondidas, quando amamos o pecado, quando amamos o mundo. É o mundo que esse jovem amou, não é, irmão? É o mundo que esse jovem amou. É o mundo que a gente ama, às vezes, não é, irmã Rebeca? É! Noite inteira dançando daquele jeito, se esfregando. É o mundo! Que pecado tem? Que mal tem? Cristão não pode dançar? Pode, mas depende de como você dança. E quanto tempo você dança? E quantas vezes você dança por mês ou por semana? E quantas vezes você lê a Bíblia? Bolotas! Eu não vou pregar em cima da mensagem do irmão, que foi muito boa. Que o Senhor tenha piedade de nós, irmãos e irmãs, colocamos-nos em pé. E cada um de nós entre em retrospecção. Pedimos a misericórdia de Deus para não permitir que a gente troque o banquete por bolotas. Que Deus nos perdoe quando nós deixamos a sua mesa vazia. Ele lá, com tudo que Ele preparou para nós, a nossa espera, enquanto nós estamos lá no chiqueiro. É isso o lugar dos porcos, é o chiqueiro. Oh, Senhor Deus, Deus de graça, Deus de misericórdia, perdoa-nos. Oh, Senhor, cada um de nós está aqui derramando o seu coração diante de Ti. Perdoa-nos, Pai. Oh, Senhor, Tu sobre a mesa, Senhor, com tudo posto. Toda a Tua graça ali sobre aquela mesa. Um banquete perfeito. Nos prometeste sermos herdeiros de tudo. E enquanto estamos na Tua presença, Senhor, usufruímos de tudo. E por que que largamos, Senhor? Para ir viver vida de cachorro, Senhor. Para ir viver, Senhor. Oh, Senhor. Oh, Jesus. Oh, misericordioso. Tenha piedade de nós. Tenha piedade de nós. Tenha piedade da tua igreja. Tenha piedade do teu povo. Tenha piedade dos teus filhos e filhas, oh Pai. E nós sabemos que aquele Pai és Tu, que estás sempre de mãos abertas para nos receber. Depois de cometermos as nossas besteiras, ainda assim Tu vens ao nosso encontro para nos beijar, para nos abraçar. Oh, Senhor, abraça-nos. Abraça-nos nessa hora, Pai. Beija-nos, oh, Senhor. Oh, queremos reconciliação contigo. Instrua o nosso irmão que tem inveja de nós. Fala com o nosso irmão que acha que não devíamos ser perdoados.
Senhor, toca no coração dele também. Toca também no nosso coração quando ficamos com inveja da reconciliação e da aproximação e da intimidade que muitos de nós têm contigo, Senhor. Perdoa-nos, Pai. Perdoa-nos, Pai, e tenha piedade de nós. Obrigada pela graça. Obrigada pelo beijo, Senhor. Obrigado, Jesus. Obrigado, Jesus. Obrigado, Jesus. Obrigado, Jesus. Amém. Amém. Podemos sentar, irmãos? Quem tem ouvido, ouça o Espírito de Deus às igrejas. Muito obrigada, nosso irmão Edgar, pela palavra. Gostaríamos de retificar um anúncio, outro oradito. Como a nossa bishop já fez a retificação, próximo domingo teremos o culto em português, dia 3 de 10 de 2021. Dizer que o nosso culto começa pontualmente 10h30. Anteriormente começava às 11 horas e ponto, estamos a notar um pouco de atraso da parte dos irmãos. Então, para realçar os irmãos, 10 horas e 30 estamos aqui para louvar e agradecer o nosso Deus. E a nossa pregadora será a pastora Virgínia e liturgista, a nossa irmã Madalena Antônio. E para culminar com o nosso culto, vamos nos colocar em pé, estaremos cantando aí no final do número 59, secção portuguesa. E a posterior, chamamos a nossa pastora para a oração final. Jesus.
dizemos assim, no Senhor, Ele nos alimentou. Ele falou poderosamente. Que cada um de nós, então, tome esta palavra, leve a sério e viva ela. Viva esta palavra. Isso é palavra do Senhor. A palavra do Senhor não é show. Não é para bater palmas depois de ouvir. É para refletir, mudar de vida. Isso é palavra do Senhor. Tenha uma liberdade de relembrar que a próxima semana vamos receber as nossas entidades que nos representam no país aqui. Então, sejamos diligentes, cheguemos à hora, convidemos os nossos irmãos e irmãs que têm ficado em casa para virmos, para que possamos fazer bonito, não é? Não porque queremos fazer bonito, mas porque somos bonitos e fazemos sempre bonito. Queremos só confirmar aquilo que nós já somos, não é? Então, que o Senhor nos dê graça e que eles, ao virem para cá, possam perceber que esta comunidade precisa de um cuidado especial. Amém? Oremos. Obrigada, Senhor. Obrigada, Pai de amor, por mais uma palavra que o Senhor traz para o desafio nas nossas vidas. Obrigada, por sobretudo, Senhor, porque nos constituíste filhos e filhas. Já tiraste-nos das trevas, Senhor, e trouxeste-nos para a Tua luz. E na Tua luz a vida é abundância, porque Tu és a luz, Tu és o pão da vida, Tu és a água, Senhor Deus onipotente, a fonte inesgotável. Senhor, nós contigo não temos tudo, não nos falta nada, porque Tu és o Deus da providência. Por isso mesmo, Senhor, não permita que o inimigo falhe ao nosso ouvido, de tal maneira que nós tiremos todas as bênçãos, queiramos antecipar as bênçãos que o Senhor tem para nos dar hoje para todos sempre, para irmos desperdiçar no mundo, Senhor. Oh Pai, não permita que essa atitude chegue a nós, mas se algum de nós chegar a este ponto, Senhor, queremos contar sempre com a Tua misericórdia, queremos contar sempre com o Teu perdão, com o Teu abraço e com o Teu beijo. Queremos contar sempre, Senhor, quando tocar no nosso coração algum fio de inveja, algum fio de ciúme, algum fio, Senhor, de comparação, algum fio, Senhor, Deus onipotente, de querer ver o irmão, o desejo de querer ver o irmão ou a irmã sempre perdido. Se alguma coisa dessa tocar no nosso coração, Senhor, queremos contar sempre com Teus ensinamentos, com Teu amor fraterno, Senhor, e nos convencer a entrarmos para continuarmos a partilhar da alegria do irmão achado, da alegria do irmão que voltou, ó Senhor, para que possamos, então, fazer parte e constituir esta família que és Tu, o Pai. Que o Senhor, na sua imensa gratidão, possa, Senhor, estar conosco, encher-nos e capacitar-nos. Que a graça do nosso Senhor Jesus Cristo, o amor de Deus Pai, a comunhão consoladora do Espírito Santo, esteja com todos nós, hoje e para todos sempre. Amados e amadas. Boa tarde.